É, a deputada Bia Kicis, que é uma aliada, uma forte aliada do deputado, do presidente Jair Bolsonaro, ela publicou há pouco, há 20 minutos, no Twitter, que o Sérgio Moro teria entregue, ela disse que entregou, que ele gravou durante 15 meses, o Sérgio Moro gravou suas conversas com o presidente Jair Bolsonaro. Então ela chama de traidor, isso não é crime, que atitude vil. Enfim, logo depois, 15 minutos depois dela ter publicado essa informação, ela, agora 4 minutos, ela escreveu o seguinte: acabei de falar com o presidente Jair Bolsonaro. Ele está tranquilo. Sabe que nem em 15 meses de conversa gravada, e nem que fossem 15 anos, Sérgio Moro teria alguma coisa contra ele. Talvez uns palavrões, quem sabe? Mas acho que isso não é crime, a não ser que o STF resolva criar um. Ou seja, ela reafirmou, essa informação que já havia sendo, já circulava, já tinha sido publicada, mas não havia sido confirmada, de que Sérgio Moro, teria gravado conversas com o presidente Jair Bolsonaro. A gente sabe que o presidente, que o ex-ministro Sérgio Moro, quando juiz, ele gostava de gravar, né? E gostava de divulgar aquelas suas gravações.